Aí é Aroeira, né? Certo. Meu povo, estamos aqui fazendo uma paçoquinha de carne, ó. Carne seca. Eu comecei gravando pra vocês. Aí, como é que é, dona Oliveira, esse negócio? É um só que eu tiro? Só cai de dois. Só cai de dois. Aí você tá fazendo aqui paçoquinha, ó, na hora. A gente faz no liquidificador lá em casa, né? Mas aqui faz é no pilão, modo raiz. E aí? O que vocês acham? É muito massa, gente. A carne já vai ficando, ó. Quando ela estiver pronta, eu mostro pra vocês como que é. Não, olha, segura. A mãe e o filho socando a carne. E a toada dessa tá boa. Ninguém bateu em ninguém até agora. Usando de prata, né? Sei como que é. Deixa a dona Oliva ter cuidado com o socador dela, não que vai puxão, ela que tem prática. Cansou, Oliva? Não, eu vou cansar você. Segura, Oliva! Vou cansar você, cortou fogo! Não, eu tô querendo uma água. Bora ver o round do gordinho contra a fininha. A lenha da dura, viu? Ai. Quer tomar voo? Igual a gente parou. Ih, perdeu. Pedra, papel, tesoura. Perdeu. Só o papai perdeu. Perdeu pra vovó, Bavia. Nossa senhora. Ô, vou rei de mãe que começou aqui agora. Gente, vou mostrar pra vocês, ó. Eles colocaram aqui carne pra secar. Fazer carne de sol, né? Ou carne de charque, né? Tem gente que fala assim, ó. Como que tá, gente? Gente, é muito lindo esse processo, né? Que ela tava aqui, ó. Aí eu colocar sal grosso. Aí agora vai secar. Fica bem sequinho. Gordurinha. Ai, que delícia. Ó. É. Olha aqui também, ela colocou a tapioca que vocês comem no mercado, né? Muita gente que, assim, não conhece, né, o processo como que faz, né? Isso aqui da mandioca. E agora coloca pra secar e vai virar tapioca. Aí, ó. Tão branquinha, gente. Olha que coisa mais linda. Muito lindo, né? Everybody makes mistakes. Cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. Can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Ó, gente, levar os pescadores. Ó, gente, levar os pescadores pra pescar. Eles querem pescar o peixe. Bora. Aqui o rio é aqui no fundinho da casa. Já mostrei, eu acho que minha casa é ali, ó. E o rio é aqui embaixo. Bora ver se vai pescar mesmo. Pior, não tem nenhuma sombra pra me ficar. Agora é só sol. Olha, o peixinho tá pescando. Bem ali, que ele tá coisando, ó. Olha, gente, água clara, água transparente, ó. Inso, olha ali, Inso, o tanto ali. Olha ali. Olha lá.
Vai devagar. Olha lá. Olha lá, olha lá. Tá vendo, gente? Dá pra ver? Olha, tem grande lá, ó. Pois é, vai pra lá. Pra cá. Olha aí, Felipe, os pescadores, cara, aqui, ó. Atravessamos o rio aqui de pé. Lá do outro lado, lá, fazendinha. Pra vir pescar com eles aqui. Gente, mas tem tanto peixe aqui. Mas os pescadores, não sei não, quer pescar pé da pedra. O que você vai pegar aí, Cris? Peixinho. Peixinho. Tá conseguindo? Não. Ainda não? Não. Papai Felipe, vem aqui, Felipe, pescar, ó. Aqui tem um peixe. Vem, Felipe, limpar. Vem pescar o peixe. Pescar aqui o pintado? Ali no meio tem é muito grande. É mesmo, aqui tem peixe. Olha isso lá no meio lá, porque não dá pra ver. Naquela loca ali de baixo ali, ó. Tem um tanto. Tio, vou pegar um trem aqui. É? Olha o outro, esse aqui é daqui. Diz que vai... Cadê o chinelo? Vai pisar no anzol, moço. Uhum. Olha o anzol dele, o tamanho. Maior do que ele. Calça o chinelo. Vai. Bicho, vai. Esse que jogou no senhor pra atrair os peixes. Lá no meu, o peixe já comeu, foi embora. Lá, ó. Lá no meu. I look in the mirror. Who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. Está todo mundo aqui pescando. Meu sogro estava ali limpando o peixe. Está ali ainda. Os meninos, ó, só vi os meninos aqui banhando. Agora eu vou lá em cima ajudar as meninas a cuidar do almoço. Porque elas estão matando um frango lá. E está fazendo o almoço. Aí eu vou colocar a música para vocês. E vou mostrar lá, viu, gente? Ah, é tão bom aqui. Pertinho do rio. Coloquei essa touca aqui hoje. Eu estou gravando assim aleatório, sabe? Vou gravando, gravando. Depois eu vou encaixando os vídeos. Porque não dá pra fazer um vlog assim, certo? Que a gente foi embora pra cidade, voltou de novo agora. Aí vamos dormir aqui hoje. Oi! Fala aí, pessoal do canal! Oi, pessoal! É desse jeito, menino. Sai correndo. E é isso, agora eu vou fazer o almoço lá. E vou colocar a música. Porque eu fico com vergonha de ficar falando. Então, bora. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on. Carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over, I'm not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you. I'm not over you. I'm trying to see it your way to figure out what you left. That I have done some things I do regret. And I don't blame you for leaving. I might have done the same. But it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can get myself to focus when you are around. But I will try my best to carry on. E aí, galera, ó, caldo de cana, fresquinho, na hora. Dá um salve aí, vô.
E aí, galera? Não, oi. Aí, galera, ó. Aí, ó. Top. Diferente dos iguais. Outro dia por aqui, agora eu vou ali nas vaquinhas. Sofia tá ali com o vô dela. Vou mostrar pra vocês aqui. Eles vão tirar leite hoje, não, porque só tem pouca vaca parida e os bezerrinhos é novo. Bem assim ele disse. E é isso. Né, Totô? Você tá vendo a vaquinha? Oh, linda, Sossô? Tá, Sossô? Cadê a vaquinha linda? É essa? Ah, tava aqui. Oi, vaquinha linda. Olha. Ah, cara. Cheirinho bom, gente. 7h15 da manhã. Cheirinho de cocô de vaca. Cheirinho de xixi de vaca. Tem coisa melhor, não? É bom. Olha, paisagem mais gostosa de se ver. Agora ia fazer um cafezinho no fogão a lenha. Um biscoitinho frito. Eu vou gravando aí pra vocês. Ó. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And
and I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't. Meu povo, tomamos café. Acabei de passar aqui um protetor no rosto. Agora peguei minha vaselina e vou ali catar umas pimentas que eu vou levar pra me fazer conserva. Porque eu fui na cidade esses dias com a minha sogra, eu esqueci de comprar o... Como fala? O vinagre, eu quero fazer uma conserva de pimenta. Toma pra você levar pra mamãe pra nós pegar ali a pimenta pra gente fazer conserva. Aí eu vou lá agora, vou mostrar pra vocês a rocinha dela, gente. O pé de algodão dela tá tão carregadinho. Oi! Bora! O pé de algodão tá tão carregado, chega a tá caindo no chão, tudo branquinho. E aí, pescou? Pegou nada? Enzo e o Cristo foi ali pegar, foi pescar e não pegou nada, gente. Esse algodão, tanto de algodão. Olha no chão, tanto que tem. Que bonitinho, para ele também tem outro pé de algodão ali, ó. Aí aqui é laranja. Deixa eu deixar a câmera mais longe, pera aí. Tá vendo que aqui tem muita laranja? Vamos lá, Sossô. Olha lá, tá indo laranja aqui. Aí o povo pega, aqui tem muita coisa. Nós tô cansada já de chupar cana, minha boca já tá doendo. Aí meu sogro tá ali no rio lavando as canas pra fazer caldo de cana, carapa, né, que eles chamam aqui, pra levar. E não, vou pro rio não, bora ali pegar um negócio aí. E minha sogra tá bem, né, ó, molhando a hortinha dela. Ela, né, eles trouxeram umas pitaias pra ela. E ela plantou aqui, buraco aí, vem! Olha como é que tá a Sossô aqui. Vambora! Olha o cabelo. Gente, só o que é quente, viu? Agora então não é nem 9 horas. O sol tá quente, rachando. Bora! Aí eu vou pegar ali uma pimenta, mostrar pra vocês aqui a hortinha dela. Ali atrás é. Uma vez eu fiz um vídeo. Ali atrás é cana. É que mais no livro que tem lá? Cana, arroz. Banana, mandioca. Eu vou ver se eu consegui lá. Pra me mostrar um pouquinho lá. Olha, ó. O pinto no lixo ali. Bora cortar uma pimenta aqui mais eu? Aqui a pimenta. Que ela falou que tá boa pra... Hã? Tirar a cana? Vamos. Aí, ó. Essas... Não leva essas pimentas aqui que tá boa pra fazer conserva, né? Uhum. Aí ela falou que já tava sequinha. Só essa chegar lá... Você fala assim, ó. Essa aqui é muda de romã. Esse aqui é boldim. Aqui é... Orapronobis. Orapronobis. Aí você vai falando. Aqui é alecrim. Aí, gente, ela vai fazer um tour pela horta dela. Não é remédio... Aqui, aí, isso aqui é remédio para... Parece uma planta, né? Esse aqui para que você trouxe para Goiânia? Quem tá com refluxo. Esse aqui é anador, esse aqui é mulatinho. Ó, gente, é anador de... Esse é trevo. E aí você vai... E aí tem, né? Aquilo ali é o quê? Isso aqui é um remédio para pressão alta. Aquele de lá é aquele... Orégma. Ah... Bom demais, vou comer um... Esse que eu sei que é bom demais, esse trem aqui, ó. Pra dor de ouvido, bom pra dor de estômago, não tem melhor. O bálsamo, né? É só tirar e comer. Vou catar aqui minha pimenta pra me levar. Molha pra mamãe gravar você. É mesmo. Ei, Sossô. Menina, é nem 10 horas, o sol já tá rachando, né? O sol tá quente. Cebolinha. Quer lá? Bora. Pera, né? Ela foi buscar o facão pra... Foi buscar o facão lá pra... Não tá atando. Aí você presta na sombra. Espera aqui. Tá quente. Mostrei no outro vídeo, mas bora ali mais uma vez.
olhar como é que faz garapa de cana ou caldo de cana. Eles querem nós levar para comer com pastel lá na casa, ó. Legal. Everybody makes mistakes. Because no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong. But it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? Olha aqui no canavial, olha, tanto de cana. Uma vez que eu vim aqui gravar um vídeo, era tudo limpão e ela era tudo novinha. Agora o tanto. Agora vamos aqui, tem banana, tudo. Vim aqui pegar umas canas pra me levar. Ó, espera aí, banana, tem uns que tem. Ai, que delícia aqui, meu Deus do céu. Armar uma rede aqui pra cá, só escutando os barulhos das canas. Olha o tanto de caixa de cana, banana. Ih, olha aqui. Todo mundo. Dois caixas de banana. Essa banana aqui é prata? Tem que ter cuidado aqui, é com maribu nessas folhinhas fechadinhas que eles gostam. É tudo a mesma qualidade? Nossa, olha que lindo. Já matou. Esse aqui é nanicão, não é? Olha que lindo, gente. Meu povo, chegou a hora de voltar para casa, né? Já estamos aqui em Goiânia, chegando aí, voltando para casa, voltando à nossa rotina normal. Foi muito bom esses dias que a gente passou lá no Tocantins, né? Como vocês viram nos dois últimos vídeos. Mas na hora de voltar para trás, né? A gente precisa muito, tem aula, tem que voltar a trabalhar, nós temos uma rotina aqui também, né? Mas foi muito bom passar todos esses dias aí, tá bom? Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aqui no canal. Antes de ir embora, por favor, não esqueça de deixar o seu like, deixar a sua inscrição também, um comentário aqui embaixo, o que você achou desses vídeos, tá bom? Então, muito obrigada pela sua companhia, fiquem todo mundo com Deus e até o próximo vídeo, tá bom? Tchau!